Meu nome é Bia Ferreira, eu sou cantora, compositora e artivista brasileira, contando a história de mais um dia viva num país onde mais mata LGBTs no mundo. Acho que a gente vive um momento de medo, de terror, de ver o futuro repetindo o passado, da gente ver tão perto da gente coisas que a gente estudou na escola e que a gente já sabe que dá errado, e pessoas egoístas com pensamento maldoso que tomaram conta do poder e que estão alastrando terror por onde chegam, assim. Então a gente vive em estado de constante alerta, principalmente por ser uma mulher preta, LGBT, aqui no Brasil, e que é a base dessa pirâmide social. Então, para a gente sempre sobra o lado pior da história. E a ideia de tentar se manter vivo, sabe? E falando o que a gente fala, fazendo o trabalho que a gente faz com arte, isso se torna cada vez mais difícil. Nossa cabeça está cada vez mais a prêmio. Então, cada vez que a gente se apresenta e que a gente tem a oportunidade de ter voz e de falar com pessoas, é importante porque é a nossa forma de plantar uma semente de revolução. O que aconteceu aqui na UF hoje foi muito lindo, porque mostra que as pessoas estão a fim de ouvir o que a gente tem para falar. Mostra que as pessoas estão interessadas nas demandas do que a gente tem para dizer, assim. Então, muito feliz por esse movimento ainda estar acontecendo. E espero que no ano que vem a gente consiga continuar fazendo essa resistência todos os dias e que a gente possa chegar no final do ano que vem e contar que estamos vivos há um ano de fascismo no Brasil escrachado, escancarado. E se as nossas vidas forem ceifadas, que a gente consiga deixar sementes e que nasçam milhares dos nossos cada vez que o nosso cair. É isso.